10 fatos sobre o cromático. 1. O cromático já contou até infinito, duas vezes. 2. Um dia cromático quis morar sozinho, então expulsou os próprios pais de casa. 3. Cromático não fica molhado, a água é que fica cromática. 4. Cromático usa um pedaço de si mesmo para se barbear, pois só cromático consegue cortar cromático. 5. A grande muralha da China foi uma tentativa de se proteger do cromático. Ela falhou miseravelmente. 6. As lágrimas de cromático curam câncer, mas ele nunca chorou. Nunca. 7. Cromático não dorme, ele espera. 8. Cromático não liga o chuveiro, ele encara o chuveiro até ele chorar. 9. Cromático já pediu um Big Mac no Burger King e foi atendido. 10. Cromático dorme de luz acesa, porque o escuro tem medo dele. Mano, o Cromático é o Chuck Norris, cara.